Fevereiro, em 15, estamos aqui no Phone Design para demonstrar o estoque que temos. Esses são os bloques de phone. Se você necessita um bloque, podemos vender um bloque inteiro. Se necessita um bloque com peças, podemos vender. Temos aqui todo o tipo de peças que você necessita. Hacemos os negativos para a gente que faz precast. Hacemos os brackets para a gente que está plasteiro. Gente de estoco que compra o fogo crudo para poner na construção. Temos todo o supply a um só sitio. Podemos demonstrar as peças que temos. Aqui nós fazemos tanto o finish, temos os medalhões que já está terminado, nada mais que tem que poner um glue. Temos várias peças de medalhões que são ordem já hecha aqui por nós em New Phone Design. Temos aqui alguns blocos que são gente que não quer que nós terminamos aqui, que querem fazer o trabalho allá onde estão as construções. Podemos vender o fone puro, pelado, como queira. Temos aqui todas as malhas, temos aqui piezas de qualquer tamanho, podemos fazer piezas grandes, piezas pequenas, uma pieza como 100 piezas. Hacemos todo aqui no fone design. Temos aqui o fone cru, o fone puro, pelado, como vocês necessitam. Temos também toda a parte de spray de poliuretano. Uma vez que se aplica um poliuretano em uma peça, é como uma camada plástica. A água nunca vai chocar, nunca vai podrir o fone. Esse é um dos sistemas que temos aqui disponível para vocês em um fone design. Miren essa peça, depois que se aplica o poliuretano, aqui temos o fone com poliuretano, e depois temos o fone finish, que está terminado com uma arenita que é sand finish, que se torna duro, uma peça de la mais resistente. Isso se vai durar por 30, 40 anos em tu casa. Temos uma várias ordens aqui para mostrar aos clientes de nós que trabalhamos duro aqui em New Phone Design. Temos a la nossa todos sintéticos e finish, a parte de base coat, a parte de malha, a parte de pegamento, todo isso. Temos colunas, hacemos louvers, medalhões, trims, como capital, e todas as colunas que vocês necessitam. Temos uma parte de produção que se faz em foam, imitação de madeira com pintura stain. Isso é uma coisa que New Phone Design desenvolveu para quitar os gastos. Umas peças mais baratas, mas bonitas. Umas peças muito velhas que podemos aplicar nas casas. Estamos aqui em 2301 Northwest 33 Court, em Pompano Beach, estado de la Florida, Estados Unidos. Podemos fazer tanto para a Florida, quanto para todos os estados dos Estados Unidos, como para Caribe e Centroamérica. Aqui temos o gusto de atendê-lo. Nada mais tem que dar uma chamada. Hacemos o estimado em 5 minutos e podemos enviar por fax, por teléfono ou por e-mail, como você prefere. E a ordem gasta nada mais 2 dias para estar lista. Podemos fazer tudo aqui como você necessita. Muchas gracias. Isso que temos aqui em New Phone Design. Thank you.